ideia de quantos trabalhos tu fez e espalhou por esse mundo afora? Já contou isso aí? Não tô entendendo. Mas eu tenho alguma coisa a ver, será que tem? Nas notas fiscais que tu vendia os teus trabalhos. Agora, o que eu vendi assim por fora, assim... Foi mais... Uma vida mais reta, assim... Aí eu não tava... Mas eu fiquei 10 anos, 12 anos, morando lá pro Rio, pra loja, né? Pra Oeste, morando pro Rio, né? Eu conheci o Silvio Rebelo logo após a chegada dele da Bahia. Nesses quase 40 anos, nós formamos uma relação de amizade muito forte. As nossas navegadas, a linguagem, as nossas risadas e a perspicácia do teu espírito crítico. Alô, Silvio. O Silvio é uma grande criatura. Sempre procurou promover alguma coisa que promovesse a criação de música ou de pintura, principalmente. E tu tem trabalhado no ateliê, tu não tem mais trabalhado, tu tem ido muito pouco? Muito pouco. Sente saudade? Sim, porque a galera era rotineiro, né? Mas era bom que a gente tentava dentro de uma peça e criar, né? Eu pedi pra ter cantado aqui de Machado. Aí eu vi pra mim. E esse ateliê, Silvio? É a tua concha? É, aqui tu me ajudou um pouco, né? É, tá mesmo jogado, tá mesmo tirado. Né? Tu te considera um canceriano mesmo que tá dentro da concha com, aqui? Quando... Com certeza. Ah. Digo na porta só com o pauzinho assim, ó. Tu não entra. Então, tu te definiria como aquele caranguejo ermitão que leva consigo a concha? É, bota nas costas e vai embora. É mais ou menos por aí mesmo. Quantos anos, Silvio? 68. Fica vendo, pô, mas já tem tudo isso, 68, pô. Mais 15 anos eu vou pro saco. Por quê? Tu já vi. É mais 15 anos que tu tem de vida, então? Mais ou menos isso. Pelo menos cálculo, né? Tem bastante, então? É. Vai dar pra fazer muita obra de arte ainda? Eu espero, né, cara? Ô Silvio, o que que é esse lugar? O que é? O que que é aqui? Desculpa, eu não tô me enrolando até. Mas é o meu canto, né? Aos poucos desaparecendo com ele. Né? Mas é um processo legal, assim. Eu vejo que tem um trabalho de 20 e poucos anos, né? E tá aí meio. Vai os tons falando, né? Mas vai, né? O Silvio não tá parado. O Silvio continua com ideias e continua querendo fazer coisas em Taps. E em seguida tem novidade do Silvio Taps. E eu quero fazer parte. Foi na tua casa que nasceu a elaboração do show Estação das Águas. E culminou com a tua participação fazendo uma luz arte fantástica. Eu gostaria de dizer que essa convivência contigo significou para mim fidelidade, carinho e respeito. O que que eu vou esperar mais de um amigo? Eu quero te mandar um abraço, um beijo e dizer de coração que a tua companhia fez de mim uma pessoa melhor. Os artistas de Taps, como estão fazendo artes plásticas, música, né? Tá tudo indo pro saco. O que eu queria dizer é o seguinte, já era tempo do governo, do município, né? Se preocupar em fazer assim um... Pegar esse material todo, tá solto aí, o Bahia tem outra com a música, eu com as plásticas, né? E fotografia agora talvez surja alguma coisa, né?
Então já está se abrindo assim, né? Mas senhor, não acontece. Irá lançar as redes cada vez mais lá, sumir nas águas cada vez mais lá. O Pontal Tapes Hotel é uma referência na recepção de seus hóspedes. Com quartos pensados para o seu sossego e tranquilidade, o hotel conta ainda com restaurante, piscina térmica, quadra poliesportiva e um belo mirante à beira da Lagoa dos Patos. Reserve um final de semana esplendoroso para você e sua família. Acesse www.pontaltapeshotel.com.br.